Bem-vindos novamente de volta aos vídeos sobre C#, ADO.NET e SQL, e desta feita para largarmos então a declaração select e passarmos a ver como é que nós podemos inserir dados nas nossas tabelas. Eu fiz questão de limpar todas as tabelas de dados, ok? Neste caso, se eu fizer select asterisco from sócios, vamos reparar que não temos qualquer sócio adicionado à nossa tabela. Ora, vamos então ver como é que nós procedemos para inserir dados. Para inserir dados, nós utilizamos a declaração insert e seguida da declaração também into, ok? Insert into, e neste caso, sócios, ok? E agora aqui podem surgir diferentes situações. Vamos aqui consultar a tabela sócios e vamos reparar que só a primeira e a segunda coluna é que não podem ser nulas, ok? Ora, no caso concreto nós vamos começar por ver aquilo que se designa por uma inserção direta, ok? Que é inserir automaticamente uma linha com todos os seus dados. Neste caso são 3. Ora, para fazer isso, eu vou fazer o seguinte: insert into, inserir em sócios, depois espaço values, ok? Valores, e depois entre parênteses eu vou definir quais são os valores que vão ser introduzidos dentro da minha tabela. Ora, como é que isto funciona? Eu vou utilizar a sequência das tabelas, ok? Tenho primeiro o ID sócio, depois o nome e depois a idade. E vou ter obrigatoriamente que obedecer aos tipos de valores que cada uma das colunas suporta. Então, dentro do values, eu vou começar por colocar o ID sócio, que neste caso será 0, ok? Vou separar cada um dos valores por uma vírgula. No caso dos valores nvarchar, ou isto é, os valores que são string, são alfanuméricos, eu tenho que colocar um apóstrofe e depois o nome. Por exemplo, nome, vamos aqui colocar assim, nome do sócio 1. E fechar com o apóstrofe. Mais uma vírgula, desta feita para atribuir o valor da idade, que será novamente um valor numérico, vamos imaginar 31. Okay? E quando eu fizer aqui executar, reparem o que é que vai acontecer, não vão aparecer aqui dados, okay? Mas vai aparecer esta informação, one row affected. Foi afetada uma linha, isto é, quer dizer que há uma linha que foi inserida dentro da minha base de dados. Se eu utilizar aqui uma nova query, onde eu vou colocar select asterisco from sócios, reparem o que vai acontecer, cá está então o meu sócio introduzido. Vamos ainda insistir aqui, desta feita alterando aqui, por exemplo, para João Ribeiro e alterando aqui os dados para 39. O que acontece é que nós vamos deixar ficar ali o 0, ok? E este 0 vai ficar ali propositadamente para fazer o quê? Uma vez que o nosso ID sócio é uma primary key e logo só aceita valores não duplicados, o que vai acontecer é isto: eu vou executar e ele vai me dar um erro, informando que não pode haver a duplicação de valores, ok? A duplicate value cannot be inserted into a unique index, ok? Portanto, uma vez que o ID sócio é uma chave primária, primary key, ele não pode nem ser nulo e não pode ser duplicado, não pode conter valores duplicados. Daí este erro surgir. Então nós vamos colocar aqui 1 e executar e já está. Vamos reparar aqui que quando fizermos aqui executar, já vamos ter um novo sócio adicionado à nossa tabela. E de uma forma genérica é assim que funciona o insert into sócios, ok? Ou inserir em qualquer tabela. No caso concreto, nós podemos ainda fazer o seguinte: eu vou aqui retirar os valores e vou dizer isto. Eu vou querer apenas inserir, por exemplo, o ID sócio e o nome, que são os valores que não podem ser nulos. A idade, como podem reparar aqui, pode ser nula. Okay? Eu posso atribuir um valor, ou melhor, inserir uma linha na tabela dos sócios que não contém, por exemplo, a idade. Então, nestas circunstâncias, o que eu faço é o seguinte: imediatamente a seguir ao nome da tabela sócios, eu vou abrir e fechar parênteses e vou especificar aqui dentro qual é o nome das colunas que eu quero preencher. Neste caso, ID sócio e vírgula nome.
E agora nos valores eu vou apenas definir o valor de cada uma destas colunas pela mesma ordem. Neste caso 3, porque nós já temos lá o 2, já temos o 0 e o 1, que é o que aqui está, já temos o 0 e o 1, portanto para evitar o erro vamos adicionar o 2 e depois vírgula o nome, novo sócio. Okay? Vamos executar e reparem, cá está, um row affected. E se formos agora consultar outra vez, reparem o que é que acontece. O ID sócio passou a ser 2, o nome novo sócio e o valor da idade, uma vez que não foi atribuído, é um valor nulo. E depois no C# nós iremos ver como é que poderemos lidar com estes valores nulos. Aliás, penso que isto já foi aflorado de forma superficial em vídeos anteriores. E, portanto, de uma forma genérica, é assim que nós podemos inserir valores dentro das nossas tabelas. Na primeira forma, inserindo os valores diretos, isto é, colocando só o nome da tabela e depois sendo obrigados a definir todos os valores para cada um dos campos, ok? Se eu tentar fazer isto, por exemplo, para colocar aqui 3 e sócio, ele vai-me dizer que faltam parâmetros, reparem, ou faltam, neste caso, faltam campos, cá está o erro, o número de colunas na query e na tabela tem que coincidir, ok? É isto que esta informação diz, e portanto estou aqui a atribuir 2 valores, mas na realidade a minha tabela tem 3, e portanto só especificando então aqui quais são as tabelas onde eu quero inserir valores, é que isto vai funcionar. Para terminar, vamos aqui gerar mais um erro, que é neste caso tentar apenas introduzir um sócio através do seu ID e da sua idade. Como podem reparar aqui o nome é obrigatório porque não permite nulos, ok? É not null. Então vamos colocar aqui, por exemplo, ID sócio e depois idade. Evidentemente que aqui nos valores nós iríamos apenas definir o ID sócio, que seria aqui o 3 à mesma, e a idade, que seria, por exemplo, 56 anos. Se eu clicar em executar, cá está o erro, the column cannot contain null values. A coluna não pode conter valores nulos. Qual é o nome da coluna? É nome, ok? Na tabela sócios. E, portanto, estas são as duas formas genéricas para inserir valores dentro da nossa base de dados.